Gente, eu vou ensinar vocês a desenhar hoje dois pássaros. Dica super simples. Fica até o final que eu vou ensinar uma dica genial no final do vídeo. Aí você pode fazer duas bolinhas, uma em cima e uma grande embaixo. Aqui eu venho contornando, venho seguindo as linhas. Aqui eu venho fazendo o galho. Venho colorindo com amarelo. Eu faço o verde escuro primeiro, depois o verde claro em cima. Estou contornando, vendo que a luz está batendo no lado esquerdo. Eu estou usando a canetinha da marca Brush Pen. Eu vou jogando escuro primeiro, depois eu venho jogando claro. E a dica genial é você tingir com a canetinha e em seguida, antes da canetinha secar, você vem fazendo os risquinhos. E o resultado é esse, desenho feito com canetinha. Me segue para mais dicas.